Sou Cezinha Chaves e esse é o Chave Mestra Vídeos, o skate do século 20. No episódio de hoje, o primeiro vídeo oficial do Chave Mestra, Hell Ride Brasil 94. Time to get busy at this motherfucker. Hellride é o nome que o Jake Phelps, editor da Trash, chama as tours que ele faz para conseguir material para a revista. Aqui no Brasil, quem editou a parada foi o saudoso Bruno Brown. E o Jake trouxe a tira cola, o Joey Turchey, Julian Stranger e John Cardiel. Assim que as datas foram fechadas, o Bruno entrou em contato comigo, me intimando a seguir a tour com os caras, que começou em São Paulo e acabou aqui no Rio de Janeiro. Primeira pista visitada, São Bernardo do Campo. We'll be right back.
Seguindo com a tour pelo ABC Paulista, depois de São Bernardo, foi a vez de conhecer a pista de São Caetano do Sul. Só que a pista estava fechada, mas graças ao bom papo do Bruno, consegui fazer um bom registro das sessões. Encerramos o episódio de hoje na pista onde se pira ou se acaba. We'll be right back.
Por hoje é só, mas no próximo episódio tem mais Hellride Brasil 94. Continue ligados aqui no canal, não deixe de se inscrever e espalhar para os amigos.